obrigada. Quero dizer que eu tenho o prazer e a sorte de pertencer ao grupo de amigos do Nelly. Eu estava ali a brincar com ele e estava a dizer: é pá, tu só cantas desde que eu cá estou. Porque aos anos que eu estou na Baixa da Banheira, é há 10 anos, e é há 10 anos que eu o conheço a cantar. Por isso eu quero desejar toda a sorte para o Nélio, que tudo na vida lhe corra bem e que tenha muito êxito, porque ele merece, porque é uma pessoa muito humilde e muito digno que a gente goste dele. Parabéns, Nélio. E agora vou cantar um poema muito bonito que eu gosto de contemplar. Foi escrito por grandes compositores, Adam Santos e Fernando Pessoa, que deixou para ir na voz do Pierre. Chamavam-lhe o Fado da Pia, mas é o meu corpo. Quem pode?